Oração a São Bento quebra feitiços, protege da inveja e tentações, defesa espiritual contra o mal. Você já sentiu que obras invisíveis tentam atrapalhar sua vida, que há algo ou alguém trabalhando contra você sem que consiga ver? E se existisse uma oração capaz de quebrar todas as amarras espirituais, afastar inveja, feitiços, tentações e proteger sua mente das armadilhas do mal? Neste vídeo, vou compartilhar uma prece poderosa a São Bento, um verdadeiro escudo contra tudo aquilo que deseja te derrubar. Fique até o final e descubra como fortalecer sua proteção espiritual e viver em paz, livre dessas influências negativas que insistem em rondar seu caminho. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, defensor incansável contra todo mal, venho diante de ti, com meu coração cheio de confiança, buscando tua ajuda diante daquilo que não se vê, mas que insiste em tocar meu caminho com olhos carregados de malícia e intenções obscuras. Tu que enfrentaste tentações profundas e jamais cedeste ao peso das armadilhas ocultas, conhece bem a sutileza do olhar que deseja o mal, a mão que se estende para fingir paz, mas carrega veneno escondido, a palavra lançada com suavidade, mas carregada de veneno invisível. Tu que não recuaste diante da presença maligna, caminhaste entre sombras sem temer, te erguiste contra os que tramavam contra ti com o escudo da fé inabalável e com a confiança plena na ação divina, vem agora ao meu encontro nesta hora de necessidade silenciosa e urgente. Meu pior inimigo, aquele que talvez nem se declare assim com palavras, mas que demonstra por olhares, atitudes, silêncios e vibrações tudo aquilo que deseja me causar, insiste em tentar alcançar minha paz. Seus pensamentos são como lanças lançadas no escuro, suas intenções são como redes armadas para que eu tropece, sua inveja é como neblina espessa tentando impedir meu caminho de clarear. São Bento, clamo tua intercessão, porque sei que nenhuma sombra resiste quando tua presença se aproxima. Peço que intercedas diante de Deus por mim, para que todo mal lançado seja anulado antes mesmo de me tocar. Que cada pensamento perverso se quebre antes de alcançar qualquer direção que leve ao meu nome. Que todas as palavras que saem da boca desse inimigo, carregadas de rancor e inveja, percam o rumo e não encontrem terreno onde germinar. Tu que carregaste consigo o sinal da cruz como escudo e espada, coloca sobre mim esse sinal que afugenta os ataques, que paralisa o mal e o faz recuar. Que minha mente não seja confundida, que meu coração não seja tomado pela perturbação, que minha vida não seja atingida por emanações negativas que se lançam como setas silenciosas. Que nenhuma ação oculta tenha força para influenciar meus caminhos, que nenhum desejo de fracasso tenha alcance sobre o que construo com verdade. São Bento, imploro que caminhes ao meu lado, guardando meus passos contra todo intento destrutivo, que tua presença espiritual esteja à frente de cada passo, selando com luz tudo que me cerca. Que os olhos que me veem com cobiça, desconfiança ou malícia, sejam neutralizados pelo olhar puro e sereno que tu ofereces ao céu. Que os pensamentos que desejam meu tropeço se desfaçam no vazio, sem eco, sem destino. Que nenhuma palavra de maldição encontre espaço ao meu redor, e que minha casa, meu nome, meu trabalho e tudo que me pertence esteja sob uma barreira inviolável, onde apenas o bem e a verdade possam habitar. São Bento, defensor dos que caminham entre armadilhas e se mantém de pé pela fé, ergue tua voz diante de Deus por mim e protege-me contra toda corrente de inveja que tentam lançar sobre minha vida. Não peço que o inimigo seja punido, mas que seja afastado de meu caminho, que não tenha acesso ao que é meu, que não encontre brechas por onde sua inveja possa tocar minha paz. Que as armadilhas que ele prepara caiam sobre ele mesmo, não por vingança, mas como lição para que compreenda o peso de suas próprias ações. Que se veja rodeado apenas pelo que plantou, e que compreenda que nenhuma tentativa contra quem caminha com o bem pode prosperar. São Bento, poderoso intercessor, fecha os caminhos por onde a inveja quer chegar até mim. Silencia as vozes que me atacam pelas costas. Interrompe o ciclo de olhares e palavras que tentam criar um ambiente carregado ao meu redor.
Que as portas que o inimigo tenta usar para acessar minha vida sejam vedadas por tua presença. Que seus planos caiam no esquecimento, que sua intenção se torne estéril, sem impacto, sem resultado. Que ele se canse de tentar, que desista de procurar brechas, que pare de desejar o que é meu, porque nenhuma sombra pode se alimentar daquilo que está sob tua proteção. Que meu coração não se contamine com medo, raiva ou ressentimento, mas permaneça firme, sereno e livre da contaminação que o mal tenta espalhar. São Bento, que minha vida siga adiante, sem bloqueios, sem retrocessos, sem pesos desnecessários, com o escudo invisível da tua intercessão afastando tudo aquilo que não vem de Deus. A inveja é como veneno silencioso, muitas vezes disfarçado de falsa admiração, de elogios carregados de segundas intenções, de curiosidade que só quer encontrar fraquezas. Ajuda-me, São Bento, a reconhecer esses disfarces sem que meu coração se torne endurecido ou desconfiado de todos. Que eu mantenha minha essência leve e minha intuição acesa, sabendo distinguir onde é verdade e onde há ciladas. Que eu não absorva a carga pesada que tentam jogar sobre mim. Que eu não carregue nada que não tenha origem na luz. Que eu não seja abalado pelo que sussurram às escondidas, que minha alma se mantenha inteira, lúcida e imune às correntes que querem me atingir no invisível. Que cada objeto meu, cada palavra que pronuncio, cada espaço que ocupo esteja blindado contra qualquer interferência que venha desse inimigo. Que as portas da minha casa estejam resguardadas contra toda energia contrária. Que as conversas ao meu respeito, feitas às escondidas e carregadas de veneno, sejam silenciadas, sem eco, sem continuidade. Que nenhuma trama ganhe força, que nenhuma aliança feita contra mim se mantenha de pé. Que tudo aquilo que é dito com malícia se perca no vazio, sem alcançar objetivo. Que o próprio inimigo se sinta incapaz de continuar tentando. Que desista de insistir no mal e se retire, vencido não pela violência, mas pela luz que não cede ao escuro. São Bento, protege também meus pensamentos, para que eu não seja tomado por angústias que esse inimigo tenta provocar. Que eu durma em paz, sem pressentimentos ruins. Que minha mente não seja invadida por temores. Que meus sonhos não sejam contaminados. Que meu ambiente seja leve e livre de presenças não convidadas. Que minha respiração seja tranquila, meus passos seguros, meus dias alinhados com aquilo que é reto. Que minha vida siga, livre das amarras que a inveja tenta lançar. Que cada tentativa de me diminuir seja revertida em proteção ainda maior. E que, se esse inimigo insiste em me olhar, que veja apenas o reflexo da luz que me guarda. Se insiste em pensar em mim com rancor, que esse pensamento se quebre. Se tenta descobrir meus caminhos, que se confunda. Que ele jamais consiga acessar o que Deus reservou para mim. Que tudo o que é meu esteja sob o olhar atento de São Bento. Que a paz volte ao meu redor, mesmo diante da presença oculta do inimigo. E que nada, absolutamente nada que ele faça ou pense, tenha permissão para me atingir. Servo fiel do Altíssimo, cuja vida foi marcada pela vigilância constante contra o mal, venho agora buscar tua intercessão diante de Deus, com o coração firme, em meio a uma batalha invisível, profunda e persistente. Uma batalha espiritual que não cessa com o tempo, nem dá trégua à mente, ao corpo ou ao espírito. Há um inimigo que se levanta contra mim, não com armas visíveis, mas com dardos ocultos, com ciladas preparadas na escuridão, com intenções maliciosas que se disfarçam no cotidiano, tentando romper a paz que me cerca e atingir o equilíbrio que me esforço por manter. Tu que conheces a astúcia do maligno e já enfrentaste seus ataques com coragem e sabedoria, rogo que estejas comigo neste combate, caminhando à minha frente, intercedendo diante de Deus para que tudo aquilo que se dirige contra mim sem justiça se estanque. Meu pior inimigo não age com clareza, nem anuncia suas intenções. Suas ações são como veneno derramado lentamente, esperando corroer, minar, quebrar. Ele busca abrir brechas, provocar desequilíbrios, gerar ruídos. Finge neutralidade, mas trama. Simula paz, mas máquina. Caminha por entre as sombras,
buscando pontos fracos, alimentando pensamentos carregados de inveja, rancor e falsidade. Essa batalha se dá no silêncio, no olhar, na palavra disfarçada, no gesto que tenta dissimular a verdadeira intenção. Diante disso, não me permito vacilar, nem recuar, mas clamo, em nome da fé, pela tua proteção, São Bento. Que tu, que recebeste de Deus a missão de proteger contra as ciladas do inimigo espiritual, estejas atento ao meu redor, limpando os ares, cercando minha casa, protegendo minha mente e meu corpo de qualquer ação que deseje me prejudicar. Que as armadilhas lançadas contra mim se desfaçam antes mesmo de serem percebidas. Que o nome que carrego, os caminhos que trilho e tudo aquilo que conquistei com verdade, fiquem distantes do alcance desse que me deseja o mal. Que os pensamentos que circulam ao meu respeito, carregados de maldade, encontrem apenas o vazio. Que não exista canal por onde possam entrar nem solo onde se fixem. Que a minha consciência se mantenha alerta, mas em paz, longe do medo, do pânico ou da paranoia. Que eu tenha lucidez suficiente para compreender onde o mal tenta agir, mas que minha alma não se contamine com as mesmas trevas que me lançam. Que o inimigo não encontre nenhuma brecha na minha conduta, nenhuma abertura por onde possa penetrar, nenhum erro que possa usar como argumento contra mim. São Bento, consagrado como símbolo de resistência contra tudo que não provém da luz, vem em meu auxílio neste combate espiritual. Que teus sinais sagrados me resguardem do contato com o invisível maligno. Que toda presença oculta enviada contra mim perca a direção. Que todo espírito que age por trás desse inimigo seja impedido de tocar qualquer área da minha vida. Que as palavras lançadas por ele percam o peso. Que suas intenções se tornem sem alcance. Que seus passos se confundam. Que suas alianças percam força. Que nenhuma tentativa de me ferir espiritualmente tenha continuidade. Que sua maldade seja anulada pela presença do Divino, que me acompanha e me guarda, por tua intercessão, poderosa e silenciosa. Essa batalha não se limita a um conflito humano. Há um movimento espiritual por trás, há uma presença que instiga, que se alimenta da maldade, que empurra esse inimigo contra mim. Por isso, recorro a ti, São Bento, não apenas como protetor contra pessoas, mas como guerreiro diante dos ataques espirituais que se manifestam nas sombras, nos sonhos inquietos, nas sensações sem explicação, nos medos que tentam se instalar, nas ausências de paz que vêm sem motivo. Protege meu sono, para que nenhuma influência consiga atravessar as barreiras do descanso. Protege meu ambiente, para que nada de impuro permaneça ou circule. Protege minha mente, para que não seja tomada por pensamentos que não são meus, mas que são sopros da maldade tentando criar incerteza, raiva ou insegurança. Que este inimigo, por mais persistente que seja, encontre limites, encontre bloqueios, encontre a proteção que se levanta por tua intercessão. Que ele sinta que suas ações não passam, que suas investidas retornam vazias, que suas manipulações fracassem. Que cada tentativa de causar dano espiritual volte a ele, não como punição, mas como limite claro para o que não deve ultrapassar. Que seus olhos se fechem diante do que é meu. Que sua mente se confunda quando tentar me atingir. Que seu desejo de me prejudicar se consuma sem realização. Que suas alianças ocultas se esvaziem. Que os que com ele se unem para atacar, se distanciem, se desentendam, se dispersem. E que tudo aquilo que eu não vejo, mas que está sendo feito contra mim, seja desfeito pelas mãos do Altíssimo, pela intervenção daqueles que foram enviados para proteger, guardar e neutralizar todo o mal. Que nenhuma oferenda, nenhum ritual, nenhuma palavra escrita, falada ou pensada, consiga gerar desequilíbrio em minha vida. Que os caminhos por onde ando estejam selados pela luz. Que os lugares por onde passo não retenham nenhuma influência maligna. Que minha presença não seja afetada pelo olhar desse inimigo. Que minha energia vital não seja drenada por sua inveja, nem por seus desejos ocultos. São Bento, protege-me não apenas do que já sei, mas também do que desconheço. Do que está sendo tramado neste exato momento.
do que será lançado amanhã, do que já foi lançado e ainda tenta agir, do que vem à noite, do que tenta se manifestar através de terceiros, de objetos, de pensamentos, de palavras. Que minha fé se mantenha sólida. Que minha mente não se distraia com os ruídos que esse inimigo tenta provocar. Que minha alma não se incline ao desespero. Que minhas atitudes não sejam contaminadas por desejos de vingança ou por reações impulsivas. Que tudo aquilo que tento construir com equilíbrio e verdade não seja afetado por sua presença, direta ou indireta. Que a paz retorne ao meu espaço. Que a leveza reine em meus pensamentos. Que o bem continue prevalecendo ao meu redor. Que a proteção vinda do alto se mantenha constante, silenciosa, firme, atuando mesmo quando tudo parece tranquilo. Pois sei que o inimigo espiritual não se anuncia, não desiste, não se cansa. Mas sei também que Deus, por tua intercessão, São Bento, mantém seus olhos sobre mim. Que essa batalha espiritual tenha fim. Que esse inimigo se afaste. Que esse mal cesse. Que minha vida se mantenha em segurança. Que meus passos sigam firmes. Que meus dias sigam em paz. Que o mal seja barrado. Que tudo aquilo que está escondido no escuro, agindo contra mim, se estanque agora. Homem santo, vigilante na fé e guardião diante dos perigos que não se veem, aproxima-te agora deste servo que caminha sob ataques ocultos, lançados pelas mãos de quem escolheu a trilha da escuridão. Um inimigo, cuja presença se esconde por trás de rostos falsos e sorrisos ensaiados, decidiu buscar caminhos tortuosos, ordenando rituais, encantamentos, bruxarias e maldições, com o único intuito de tentar impedir minha paz, atrasar minha vida e corromper aquilo que me cerca. Esse inimigo não se limita à inveja ou ao desejo de ver a queda, ele busca aliados no mundo sombrio, tenta tocar o que há de mais sagrado em minha existência com práticas que desafiam a luz e ofendem o que é justo. Tenta alcançar minha mente, meu corpo, minha casa e tudo que me pertence por meios escusos, usando feitiços, rituais ocultos e maldições que se arrastam no silêncio. São Bento, tu que enfrentaste o maligno com fé inabalável, que soubeste discernir o que era sagrado daquilo que vinha das trevas, peço tua intercessão diante do Senhor para que tudo aquilo que foi preparado com magia obscura contra mim seja quebrado agora, anulado em todas as suas origens, que cada amarra seja desfeita, que cada objeto consagrado contra mim perca toda a intenção de dano, que cada palavra dita em encantamento perca sua direção e potência, que cada ritual feito para me atingir não encontre sustentação. Que a autoridade do céu, por tua intercessão, atue onde minhas mãos não alcançam, onde meus olhos não enxergam, onde meus ouvidos não escutam. Que toda invocação feita por esse inimigo para tentar me manipular, me adoecer, me confundir ou me enfraquecer, se perca no nada. Que nenhuma energia obscura permaneça agindo ao meu redor. Que tudo que esse inimigo encomendou em nome da maldade, seja quebrado sem deixar rastro. Que toda oferenda queimada, enterrada, lançada à noite, usada com meu nome, com objetos pessoais, com imagens, com velas, com sangue ou qualquer elemento físico ou espiritual, seja agora neutralizada. Que todos os caminhos por onde esses rituais pretendiam agir estejam fechados. Que toda corrente de energia negra se desfaça, sem retorno, sem reflexo, sem alcance. Que minha vida, a partir deste momento, fique isolada de qualquer influência de bruxaria, feitiçaria ou encantamento feito por quem deseja me ver no chão. Que meus dias não sejam mais tocados por sonhos estranhos, pensamentos negativos sem origem, sensações de peso, atrasos inexplicáveis, cansaço sem motivo, doenças sem diagnóstico ou conflitos constantes. Esse inimigo, consciente da maldade que pratica, dirige sua intenção não só contra mim, mas contra tudo que representa a luz. Alimenta desejos doentios, recorre ao oculto com o fim de ferir. Deseja que minha vontade se quebre, que minha fé se esfrie, que minha voz se cale. Mas nada do que vem das trevas poderá se manter diante da intercessão daqueles que servem a verdade. Que cada contrato espiritual firmado com entidades das trevas em meu nome seja quebrado.
Que cada oferenda consagrada em lugares escuros, em cemitérios, em matas, em rios, em terreiros corrompidos, perca completamente sua conexão. Que nenhum espírito evocado em meu nome aceite seguir com tal missão. Que nenhuma palavra dita contra mim encontre resposta no mundo espiritual. Que a muralha da proteção divina se firme agora ao meu redor, como um escudo indestrutível. São Bento, que teu sinal sagrado seja traçado sobre minha mente, meu corpo, minha morada. Que tua autoridade diante do mal prevaleça agora. Que aquilo que esse inimigo desejava, ou ainda deseja, se torne impossível de alcançar. Que tudo que foi iniciado contra mim se encerre neste momento. Que todos os caminhos espirituais pelos quais esse feitiço tentava me alcançar sejam agora lacrados. Que nenhuma permissão seja concedida para que entidades negativas toquem minha vida. Que tudo que carrega meu nome, usado nesses rituais, desapareça da atuação espiritual. Que nada mais prospere para esse inimigo enquanto insistir em recorrer às trevas para me atingir. Que seus passos fiquem presos na confusão. Que sua mente se torne incapaz de articular novas armadilhas. Que sua energia se estanque, sem alimentar o mal que tenta invocar. Nada que venha do oculto pode prevalecer sobre aquele que caminha sob a luz do Criador. Nenhum encantamento pode se manter ativo diante da verdade. Nenhuma maldição enviada por esse inimigo poderá se manter em pé diante da justiça divina. Que a corrente que prende, que o laço que aperta, que o peso que pressiona, que o escuro que cerca, desapareçam. Que o tempo volte a fluir sem bloqueios. Que os pensamentos se tornem leves. Que os dias se iluminem novamente. Que as pessoas que esse inimigo tenta usar contra mim se afastem dele, se libertem da influência que ele tenta impor, e não mais aceitem participar de nada que possa me causar prejuízo. Que tudo aquilo que ele tocou em meu nome, com intenção de gerar ruína, se quebre. São Bento, que a tua cruz sagrada queima tudo aquilo que foi consagrado ao mal. Que tua palavra seja como espada contra cada entidade que tenta agir por influência desse inimigo. Que minha casa seja selada. Que meu corpo não seja afetado. Que meus relacionamentos não sofram ataques. Que meus projetos não estagnem por causa da interferência mágica encomendada por esse ser. Que as energias que cercam minha existência estejam purificadas. Que nada que foi invocado nas sombras possa agir contra mim. Que nenhuma amarra feita em silêncio continue ativa. Que nenhuma maldição sussurrada em rituais secretos tenha mais domínio. Que tudo que foi carregado com palavras distorcidas, símbolos profanados ou objetos consagrados ao mal, tenha seu ciclo encerrado imediatamente. Não há poder acima de Deus. Não há domínio que se sustente diante da luz. Por mais que esse inimigo persista em seus rituais, por mais que se reúna com outros, por mais que sacrifique ou oferte em nome do mal, nenhuma dessas ações poderá mais tocar o que é meu. Que sua persistência se transforme em cansaço. Que seu ímpeto se esgote. Que sua fé no oculto se apague. Que todos os caminhos espirituais que ele usava para alcançar meus passos fiquem sem acesso. Que as entidades às quais ele se dirige se recusem a continuar. Que o mal que ele invoca o abandone. Que seu intento se frustre. Que tudo que deseja ver parado em minha vida siga em frente. Que tudo que queria ver caído, se mantenha firme. Que nada, absolutamente nada do que esse inimigo enviou, continue com qualquer efeito. São Bento, confio que tua presença sagrada já atua ao meu redor. Confio que teu olhar já vigia aquilo que meus olhos não veem. Que tua intercessão diante de Deus já foi ouvida. Que tudo aquilo que antes me oprimia, agora está se apagando. Que todo mal que vinha em meu nome agora se desfaz. Que minha alma se fortaleça com discernimento, com serenidade, com firmeza. Que eu possa respirar sem peso, andar sem medo, viver sem bloqueios invisíveis. Que nada mais consiga me atingir. Que toda bruxaria, feitiço, magia obscura, ritual profano, amarração ou maldição esteja quebrado, extinto, inativo. Que a paz esteja restaurada.
que a luz volte a brilhar. Que Deus, por tua intercessão, continue guardando cada passo meu. Homem de fé inquebrantável e sabedoria silenciosa, servo atento aos perigos que cercam a alma humana, guia para quem se encontra cercado por inquietações e pressões invisíveis. Venho agora com meu coração em conflito e meus pensamentos cercados por vozes que não cessam, por impulsos que sussurram constantemente, tentando me fazer caminhar por direções que não levam à luz. São presenças persistentes, ideias sutis, convites disfarçados de desejo, imagens que se repetem sem controle, sensações que tentam tomar o domínio do corpo e, principalmente, da mente. Essas tentações não descansam. Não se contentam em apenas observar. Elas pressionam, batem à porta dos pensamentos, rondam cada espaço da alma, buscando o instante da fraqueza, o momento em que a fé parece menor que o impulso. Na rotina, no silêncio, na solidão ou até mesmo entre pessoas, elas se manifestam. Com astúcia, com disfarce, com aparente inocência. Às vezes surgem como desejo legítimo, outras como curiosidade, outras como carência. Mas todas, sem exceção, querem me desviar do que é justo. Cada uma tenta envenenar pouco a pouco aquilo que luto para manter puro dentro de mim. Algumas surgem vestidas de prazer, outras de poder, outras ainda de alívio passageiro. Mas nenhuma delas se satisfaz. Elas desejam mais. Elas se multiplicam e se alimentam da repetição. São sementes que não quero plantar, mas que insistem em cair nos campos da mente. E mesmo sem querer, sinto o peso dessa presença. Sinto o combate que não se vê, mas que se trava diariamente dentro do coração. Por isso, neste instante, clamo tua intercessão, São Bento, porque foste chamado para combater justamente o que não se vê. Os ataques que não chegam com gritos, mas com silêncios. Os perigos que não usam espadas, mas pensamentos. As tentações que não vêm do mundo exterior, mas que tentam encontrar abrigo no mundo interior. A tua fidelidade foi provada pelas tentações mais ardilosas. Conheces a maneira como o inimigo age. Sabes onde ele tenta plantar sua semente. E por isso, tua presença nesta prece é necessária. Que tua proteção não apenas me resguarde do que é externo, mas também do que tenta brotar dentro de mim. Que minha mente não se torne campo fértil para os desejos que me distanciam da verdade. Que meus olhos se fechem para aquilo que me atrai com engano. Que meus ouvidos deixem de captar aquilo que só alimenta o erro. Que meu corpo não ceda às promessas do instante que escondem o preço alto da culpa. As tentações chegam sorrateiras, muitas vezes sem anúncio. Trazem pensamentos que não surgem com meu querer, mas que se insinuam como se fossem parte de mim. Tentam convencer, corromper, distorcer. Usam a carência, a vaidade, o medo, o prazer e a curiosidade como portas de entrada. Alimentam-se das fragilidades que cada homem carrega. Por isso, São Bento, intercede para que nenhuma delas encontre permanência em minha mente. Que todas sejam rejeitadas antes mesmo de ganharem forma. Que nenhuma ideia errada se transforme em desejo. Que nenhum desejo encontre caminho até a ação. Que eu não seja prisioneiro de mim mesmo, nem escravo dos impulsos que não refletem o que verdadeiramente desejo manter como base da minha vida. Há momentos em que o corpo parece clamar por aquilo que sei que não me eleva. Há momentos em que o prazer imediato tenta se impor como se fosse necessário. Mas tudo que é passageiro cobra um preço duradouro. E não desejo mais ser dominado por aquilo que finge alívio e depois entrega peso, vergonha, inquietação. Por isso, São Bento, que minha mente seja guardada como um território protegido, que meus pensamentos não se dobrem aos apelos do erro, que a tentação perca o caminho até mim. Que ela não encontre brecha por onde se infiltrar. Que, quando chegar, encontre resistência. Que seja barrada por uma presença superior que age em silêncio, mas com poder. Que nenhum desejo distorcido se estabeleça como hábito. Que nenhum prazer ilusório ganhe status de necessidade. Que nenhuma prática escondida me aprisione no erro.
Que tudo aquilo que tenta se tornar um vício seja cortado pela raiz antes mesmo de ganhar domínio. Que a consciência se mantenha limpa. Que o corpo caminhe em paz com a alma. Que o espírito não seja contaminado pelos rastros do pecado. Que o olhar não se torne cúmplice daquilo que me afasta do bem. Que os sentidos não se tornem ferramentas nas mãos do erro. Que a minha vontade se mantenha firme, mesmo diante da insistência das tentações. São Bento, que me protejas da sedução que tenta fazer com que o pecado pareça belo. Que me ajudes a lembrar que toda tentação carrega consequências. Que eu não perca tempo com aquilo que me distancia de mim mesmo. Que eu não abra espaço para o que não constrói. Que eu não aceite acordos com o mal, mesmo quando ele se disfarça com beleza. Que eu compreenda que a paz verdadeira só habita onde a alma está limpa. Que eu não deseje aquilo que me destrói por dentro. Que eu reconheça o falso brilho que tantas tentações tentam usar para enganar. Que eu não caminhe por onde só existe ilusão. Que eu não procure compensações em práticas que me diminuem por dentro. A batalha contra o erro não se vence com palavras, mas com presença. E é essa presença que suplico que se mantenha comigo. Que mesmo quando a tentação parecer mais forte, quando tudo indicar que o erro seria mais fácil, mais agradável, mais rápido, haja dentro de mim uma presença que silencie o impulso e me mantenha em pé. Que minha vontade não ceda. Que minha mente não se confunda. Que meu corpo não se rebaixe. Que meus pensamentos não se contorçam em justificativas para ceder ao que não condiz com a verdade que quero manter. São Bento, que tua intercessão fortaleça aquilo que é luz dentro de mim. Que me afaste de tudo aquilo que me atrasa espiritualmente. Que a tentação não encontre permanência nem espaço. Que meu interior não se corrompa pelo prazer do instante. Que eu não troque a paz por sensações passageiras. Que eu saiba dizer não, mesmo quando tudo parecer convidativo. Que eu me mantenha consciente, mesmo nos momentos de maior vulnerabilidade. Que eu saiba onde estão os limites. Que eu mantenha os olhos no que é